vista ia ficar assim. Mas, menina. Deve estar aqui. Não. Nunca fui na casa dele. Também você. Tudo bem, graças a Deus. E aí, tudo bom? Tudo bem? Thank you.
Cristo, nosso irmão, a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus, Deus é o amor de Cristo. Para podermos com dignidade celebrar esta ação de graças pela passagem dos 90 anos do nosso irmão José Capitulino, conhecido assim por todos nós. Meus amados irmãos e irmãs, neste início de celebração nós somos convidados a fazer a confissão dos nossos pecados. Vamos rezar juntos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei por muitas vezes, por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, por minha grande culpa. E peço a Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus eterno e todo-poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cantemos com alegria o nosso hino de louvor. Queridos pais, o que pedem à Igreja de Deus para Zion? Batismo. Pelo batismo, ela vai fazer parte da Igreja. Vocês querem ajudá-la a crescer na fé, observando os mandamentos e vivendo na comunidade dos seguidores de Jesus? E vocês, padre e madrinha, vocês estão dispostos a colaborar com os pais nessa missão? E todos nós aqui, queridos irmãos e irmãs, queremos ser uma comunidade de fé e de amor para esta criança? Sim! O nosso sinal é a cruz de Cristo. Por isso, vamos marcar Zaira como sinal de Cristo Salvador. Ó Deus, por vosso amor participamos do mistério da paixão e ressurreição do vosso Filho Jesus Cristo. Fortalecei os
do Espírito Santo, para que caminhemos na vida nova. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, a palavra de Deus é viva, eficaz e mais cortante do que qualquer espada de dois gumes. Penetra até dividir alma e espírito, articulações e médulas. Ela julga os pensamentos e as intenções do coração. Não há criatura que possa ocultar-se diante dela. Tudo está nu e descoberto a seus olhos. E é ela que devemos prestar contas. Temos um sumo sacerdote eminente que entrou no céu, Jesus, o Filho de Deus. Por isso, permaneçamos firmes na fé que professamos. Com efeito, temos um sumo sacerdote, capaz de se compadecer de nossas fraquezas. Pois ele mesmo foi provado em tudo como nós, com exceção do pecado. Aproximemos, então, com toda a confiança, do trono da graça, para conseguirmos misericórdia e alcançamos a graça e um auxílio no momento oportuno. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A vossa palavra são Espírito, são vida. Dê-me palavra, ó Senhor, de vida eterna. Vossas palavras são Espírito, são vida. Dê-lhes palavras, ó Senhor, de vida eterna. A lei do Senhor Deus é perfeita, conforto para a alma. O testemunho do Senhor é fiel, sabedoria dos humildes. Essas palavras são Espírito, são vida. Bendis palavras, ó Senhor, de vida eterna. Os preceitos do Senhor são precisos. Segundo Marcos. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu de novo para a beira do mar. Toda a multidão ia ao seu encontro e Jesus os ensinava. Enquanto passava, Jesus viu Levi, filho de Alfeu, sentado na coletoria de impostos e disse-lhe: segue-me. Levi se levantou e o seguiu. E aconteceu que, estando à mesa na casa de Levi, muitos cobradores de impostos e pecadores também estavam à mesa com Jesus e seus discípulos. Com efeito, eram muitos os que seguiam.
Alguns doutores da lei, que eram fariseus, viram que Jesus estava comendo com pecadores e cobradores de impostos. Então eles perguntaram aos discípulos: por que ele come com os cobradores de impostos e pecadores? Tendo ouvido, Jesus respondeu-lhes: não são as pessoas sadias que precisam de médico, mas os doentes. Eu não vim para chamar os justos, mas sim os pecadores. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Aleluia. Irmãos e minhas irmãs, aqui reunidos, a palavra de Deus que nós acabamos de ouvir e escutar, de uma maneira toda especial, deste Evangelho que nos foi proclamado. Sabemos que Jesus, vindo ao mundo, enviado pelo Pai, vem com a missão salvífica e todos aqueles que o escutavam saíam admirados, porque ouvia uma palavra nova, um jeito em que Jesus se apresentava, tudo isto chamava a atenção do povo. E nós, hoje, escutamos esta mesma palavra, somos não só convidados, mas convocados por Deus em Jesus Cristo, pelo batismo que nós recebemos. Somos convocados, repito, para irmos à procura daqueles ou daquelas que ouvem a palavra de Deus, mas entram pelo ouvido e saem pelo outro. É preciso que cada um de nós se recebe, pense em si mesmo, tenha cuidado consigo, para que a palavra de Deus possa transformar-se. Mas nem sempre todos os que a escutam têm a coragem de vivenciar. Jesus tinha muitos dos inimigos seus, e muitos deles eram pessoas boas, mas os fariseus iam ao encontro de Jesus só para criticá-lo. Hoje, os fariseus não desapareceram, mas é necessário junto aos dons do vivo pão, a nossa oferta, o nosso coração diante de Deus Pai. Que é amigo, que alguém mandou.
mães, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para orar o seu nome, para nosso bem e toda a santa igreja. Ó Deus, que para libertar-nos da morte e de todo o mal, nos destes o vosso Filho, acolhei com bondade este sacrifício, que livres de nossas aflições, vos oferecemos em ação de graças. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Deus eterno e todo-poderoso, nós vos damos graças, nosso Deus. Ainda que os nossos louvores não vos sejam necessários, vós nos concedeis o dom de vos louvar. Eles nada acrescentam ao que sois, mas nos aproximam de vós, o vosso Filho Jesus Cristo, Senhor nosso. Nós vos damos. Os anjos do céu, as mulheres e os homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamam jubilosos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso.
livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Meu Senhor, do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Servir ao Senhor é nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Aceite nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, pela crença na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo de Sempre, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa paz. Lembrai-nos, ó Pai, dos nossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dar-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Seremos um convívio dos Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Comunicou o seu Espírito com confiança e liberdade de filhos, rezemos juntos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja.
seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. E dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, seremos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vossa é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós, que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Renovais como Pai as nossas forças.
Dai-nos caminhar sempre na esperança da vossa glória. Por Cristo nosso Senhor. Essa linda homenagem a ele, que não deixa de ser uma homenagem, e agradecer os padres, Padre Bosco, que na hora que eu falei de como que já disse que podia agendar o diácono, Padre João, nós só temos que agradecer. Filhos e filhas, queremos em nome de toda a família render neste dia graças a Deus pela vida do nosso patriarca José Capitulino. Queremos dizer muito obrigado por tudo que nos deu até hoje, nos ensinando do seu jeito e enfrentarmos a vida com responsabilidade, honestidade, coragem, honra e muita união. O Senhor sempre foi e será o nosso exemplo de seriedade, brincadeira, dureza e doçura, de carinho e correção, de silêncio e de ensinamentos, de espiritualidade e de fé. A palavra de Deus diz que seu humano viverá até os 70 e 80 anos de idade, e que alguns com mais saúde viverão ainda mais. E nesta data querida, em que lhe damos os parabéns, também queremos lhe agradecer. Obrigado por todo o carinho e dedicação. Sentimos muito orgulho de dizer que somos da sua família. O Senhor é muito querido por todos nós. Feliz aniversário. Nós lhe amamos. Deus o abençoe. Nós, netos e netas, queremos se homenagear vovô neste dia de hoje, primeiramente fazendo uma referência que o Senhor para todos nós é exemplo. Aí, através das palavras da música de Roberto Carlos, aquela que todo mundo conhece, meu amigo, meu velho, meu amigo, queremos te homenagear. Esses seus cabelos brancos, bonitos, esse olhar cansado, profundo, nos dizendo coisa, num grito, nos ensinando tanto do mundo. E esses passos lentos, caminhando sempre conosco, já correram tanto, caminhando durante todos esses seus 90 anos. Sua vida cheia de histórias, suas rugas marcadas pelo tempo, lembranças de antigas vitórias e até mesmo lágrimas choradas ao vento. Seu passado vive presente nas experiências contidas. Seu sorriso franco nos anima e seus conselhos certos nos ensinam. Nosso querido, nosso velho, nosso amigo. Essa música nos relembra a sua vida, um homem tão importante para todos que aqui estão e o conhecem muito bem. Com experiências e muitos ensinamentos. E nós, seus netos e netas, através dessa letra, dessa linda canção, queremos te agradecer por tudo, por ser um avô forte, honesto, alegre, amigo, sendo nosso exemplo para toda a nossa vida. Agradecemos a Deus o dom da sua vida, dos seus 90 anos, e também por fazermos parte dessa família que o Senhor constituiu também juntamente com vovó Helena. Feliz vida, saúde, paz em seus dias. Nosso avô, nós te amamos, de todos os seus 17 netos aqui, todos presentes. Mensagem de agradecimento dos bisnetos. Bispo José, nós agradecemos a Deus pela oportunidade que Ele nos deu de conhecer e conviver com o Senhor. Pois nesse mundo que vivemos são raras as famílias que têm bisavós e ou bisavós, mas Deus nos presenteou. Agradecemos também pelos seus 90 anos com saúde, alegria, amor e muita vontade de viver.
Pedimos que Deus permita que o Senhor tenha muitos e muitos anos de vida para conhecer e conviver com os próximos bisnetos que estão por vir. Obrigado, Bispo José, pela sua bênção, pelo seu amor, pelo seu carinho e pela vontade de sempre nos receber tão bem. Feliz aniversário! E eu amo muito o Senhor, e Arthur, Thalita, Kelvinho, Alice, Thales e Zaya. Esta é uma mensagem de agradecimento de seu José. Por mais esse ano de vida, agradeço primeiramente a Deus, depois a minha preciosa, forte e abençoada família. São muitas graças recebidas ao longo desta grande caminhada. E nela, além do carinho e apoio dos familiares, pude contar com os inúmeros amigos e amigas. Alguns já estão com Deus e outros tantos continuam a dividir suas vidas com a minha. A todos aqui estão e aos que não puderam estar presentes, quero dizer que a vida junto com vocês é mais feliz, mais prazerosa e mais bem vivida. Agradeço a amizade de cada um de vocês. Peço aqui licença aos demais parentes para um agradecimento especial ao nosso Pai do Céu por ter me dado a minha eterna Helena, com qual pude gerar Josimar, Josenildo, Maria de Lourdes, Josinaldo, José Alberto, Josivaldo, mais um José Alberto, Zuleide, Maria do Socorro, mais um Josinaldo, Ângela Maria, José Hilton e Elisanete. Bênçãos de Deus em minha vida. E a todos juntos, quero encerrar minhas palavras com três observações. Obrigada por tudo. Contem sempre comigo. Amo vocês. Recebeu uma missão um pouco difícil de homenagear a seu Zé Capitolino usando a letra de uma música também. Em nome de toda a família e principalmente de Hilton, nós fazemos chegar aos céus as suas orações com essa música. Thank you.
Você nunca viu eu chorando? Que Deus abençoe o senhor sempre. E que é clichê a frase, mas eu vou dizer: o senhor está de parabéns, mas quem está ganhando sempre um presente é a gente, de estar perto do senhor, de estar aprendendo sempre. Então obrigado por fazer parte da minha vida. Então, nesta tarde, nós tivemos não só a parte da Palavra de Deus, mas o testemunho de seu José. O que eu falo aqui, você sabe que não são palavras falsas, mas palavras verdadeiras, porque acredito que cada um de nós já experimentou isso. Nesses últimos 3 anos, nesses últimos, lá vai 3 anos, eu me gaga já, estou pronto, né? Nesses últimos 5 meses, fez 5 meses que eu estou aqui com vocês, eu consegui viver na casa de seu José, nas 3 vezes, que eu estive lá, não 3 anos, a experiência do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, que nós aqui ouvimos neste final de tarde. Então, Jesus que foi acolhido na casa de Levi, do cobrador de impostos, do Evangelho tão conhecido por todos nós. Quem já foi acolhido na casa de seu José, né? Quem já foi acolhido? Nos acolhe tão bem. A gente sai de lá sentindo em nosso coração a presença de Deus. Então, na última vez que eu estive lá, praticamente o mês que eu estive lá, então foi essa experiência vivida em minha vida, sentir a presença de Deus a partir da acolhida. E este é o segredo de viver bem, porque eu sempre digo, só vale a pena viver, mesmo em meio a todas as dificuldades, são tantas em nossas vidas, foram tantas na vida de seu José e de Dona Maria, estão sendo tantas ainda, né? Mas só vale a pena viver se for para viver bem. E a vida boa é o segredo para a gente prolongar os nossos dias. Se Deus quiser, estaremos aqui no futuro próximo, estaremos nos 95. A minha vida é uma semana, um mês, e um mês é um ano. Mas deve chegar lá. Então o segredo está aí, né? De imitar Jesus em nossa vida. Esse Jesus que na missa, como na missa, sempre nos acolhe. Sempre nos acolhe. Então, São José é uma página viva em sua limitação, né? Ele tem limites também, como todos nós temos. É uma página viva do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, que devemos imitar para prolongar os nossos dias. Então, a Deus, neste início de noite, a nossa gratidão, São José, pelo seu testemunho, pela sua vida. Com certeza, muitas vezes eu ia lá, né, na casa paroquial de Santana, né? Não é, padre João?
Foi padre João que disse que era casa paroquial de Santana, é isso? Né? Eu pensava que o padre João disse que era casa paroquial mesmo, mas disse que era casa São José, isso dá certo. Então que nós possamos desfrutar por muitos anos, não só por 10, mas por muitos anos, desta presença maravilhosa de seu José. E assim possamos, a partir do Cristo que ele nos transmite com a sua vida, com o seu testemunho, com a sua alegria, sua acolhida, dedicação, possamos também prolongar os nossos dias, né, e alegrar o nosso coração. Então, que a gente possa, né, estar atento, sempre atentos às realidades do Cristo que celebramos neste momento em nossa liturgia, a partir da nossa ação de graças, desse sentimento tão maravilhoso que foi expresso aí em várias mensagens do nosso coração, de gratidão a Deus pela vida deste homem. Então, parabéns, seu José, parabéns à sua família, essa família maravilhosa e linda, que Deus o abençoe cada vez mais. Então, vamos saudar o aniversário com uma forte saudade. Thank you.